O 3º Batalhão de Polícia Militar é responsável por 16 municípios com efetivo de aproximadamente 260 policiais. Major Vicente esteve no comando desde o mês de março deste ano, agora assume o subcomando. Foi um momento gratificante para a carreira de qualquer oficial assumir uma unidade operacional como é o 3º Batalhão, desde que eu estou aqui na região sudeste desde 99, e você vai seguindo a carreira, galgando postos, e chegar até o momento de ser comandante de uma unidade. Então é interessante para a carreira de qualquer um isso. Conseguimos fazer várias coisas seguindo a linha que já vinha dos ex-comandantes da unidade, que passou vários oficiais de grande capacidade técnica na nossa região, e conseguimos esse canal, essa situação, o regime como estava sendo seguido, junto com o conjunto com os policiais da nossa unidade aqui, os oficiais de praça, conseguimos manter a unidade, apesar das dificuldades que estamos tendo e devido à situação da pandemia. Vai ser feita uma transição tranquila de comandante para comandante para que tudo transcorra à normalidade. Então, a população pode ter certeza que, apesar das alterações agora no comando da unidade, o trabalho de segurança pública vai correr com tranquilidade como estava sendo feito. Quem assume o comando é o Major Heraldo Correia de Lima, que estava em Cascavel. Major Heraldo está na Polícia Militar do Paraná há 31 anos. Já foi subcomandante do 16º Batalhão, comandante da Companhia Independente de Irati. Atualmente, trabalhava como chefe da Agência Regional de Inteligência do 5º Comando Regional. Assumir um comando de uma unidade é sempre um desafio para todos nós, né? Apesar de nós, como oficiais, já serem praticamente, a gente vivencia essa questão de comando toda vez, mas o comando de uma unidade realmente é um passo desafiador. A ideia nossa é vir para somar, é vir para melhorar e realmente dar segurança pública a toda a comunidade da região e que a gente possa ter uma parceria bem próxima.